Bom dia, pessoal, tudo bem? Gente, tá tão frio aqui que vocês não fazem ideia. Eu tô aqui em frente ao fogo, né? Vocês conhecem a diferença entre a lareira e isso daqui, ó? Tá sujo, gente, porque eu fiz o fogo agora, eu não limpei, tá? Normalmente eu limpo aqui embaixo. Mas olha como ele é lá em cima, ó. Tá vendo? Vou mostrar pra vocês, vou explicar pra vocês a diferença de uma lareira e disso daqui, que em inglês é chamado de wood stove. Wood a gente sabe que é madeira e stove a gente sabe que é fogão. Esse daqui é aquele modelo, ó, antigo, sabe? As pessoas, elas cozinhavam aqui. Se eu quiser, às vezes eu faço isso, eu coloco uma aguinha aqui para esquentar, para aquecer, mas só para ficar charmosinho, porque, né, não é necessário. Mas olha, eu vou fechar e vou mostrar a vocês, para vocês verem a diferença entre um wood stove e uma lareira, ó. Isso daqui é wood stove, tá? Aí a gente coloca esse ventiladorzinho aqui em cima pra levar o ar quente. Tá tão frio aqui que tem quase uma hora que eu fiz e ele não mexeu ainda. Tá muito frio aqui na casa. Mas olha, existem vários modelos de wood stove, né? Que seria esse fogão a lenha em português. Aí a diferença, e eu vou contar a diferença e as vantagens. Gente, eu vou abrir porque tá frio, tá? A lareira, ela é aberta. A lareira, ela é diferente disso. Isso aqui é como se fosse um fogão fechado. A lareira, ela é aberta, ela tem vários modelos, vários, né, designs, como se fala. O de stove também, esse fogão a lenha também. Ele tem diferentes modelinhos e tal. Só que, gente, eu amava. Nós moramos em uma casa que tinha uma lareira bem bonita. Ela tinha umas pedras assim ao redor, ela era muito bonita. Só que a lareira, ela só é bonita, gente. Se você precisa aquecer uma casa, essa é a melhor opção. Esse fogão a lenha. Porque ele não é aberto em cima, tá vendo? Por ele não ser aberto em cima, o ar frio do lado de fora não entra na casa. Então, a lareira é assim. As pessoas, elas têm a casa aquecida e a lareira, as pessoas, né, algumas pessoas ligam, a gente ligava, mas ela só aquece aquela área próxima a ela. Se você não ligar o aquecedor central, o aquecedor da casa, a casa toda fica fria, mas em frente à lareira fica quentinha, porque você está em frente. Então, na outra casa que nós morávamos, antes de mudar para essa, nós tínhamos a lareira, que era a coisa mais chique, eu tenho umas fotos bem lindas nela, só que só era quentinho ali. Então, a gente tinha um sofá em frente, tinha cobertinhas e tal. Maravilhoso, lindo, charmoso. Aí, quando nós viemos para essa casa, eu falei assim, nossa, eu gostava tanto da lareira e tal. Aí o meu marido falou assim, mas você vai gostar também desse wood stove, desse fogão a lenha. E você vai ver o quanto ele é mais eficiente. Porque, na verdade, o fogão a lenha, esse daqui, ele é mais eficiente pelo fato que já expliquei, de não entrar ar dentro da casa, o ar frio. Ele falou assim, esse fogão aqui, ele vai aquecer a casa a um ponto de você não precisar mais botar lenha nele. E eu fiquei curiosa, né? Eu falei assim, de jeito nenhum. Gente, depois eu mostro pra vocês. A casa tá bagunçada porque a gente tá mudando, né? Então, olha assim, essa casa, ela tem um tamanho bom. Ela é, acho que 350 metros quadrados. E vocês acreditam que isso daqui aquece tanto, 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 que eu só coloco a madeira
até umas 3, 4 horas da tarde. Não preciso botar mais, porque a casa fica tão quente. Gente, eu não tô mentindo. Às vezes a gente tem que abrir. Tá vendo aquelas janelas ali? A gente precisa abrir às vezes, porque tá muito quente dentro de casa. Principalmente por causa da Bera e da Linda, né? Que vocês conhecem. Elas têm muito pelo, então elas precisam de um ambiente fresquinho. E aí a gente tem madeira na garagem, aí eu trago a madeira e a gente... É assim que a gente aquece a casa. Só que agora a gente está mudando para uma outra casa. E nessa outra casa não tem a lareira, do jeito que a gente conhece, da gente fazer o fogo. E não tem esse fogão a lenha, esse wood stove. Tem a lareira, mas ela é a gás. Então, assim, eu já experimentei a lareira, né, onde eu fazia o fogo. Já conheço agora o wood stove, que é o meu preferido. É o mais bonito? Não é, mas é o mais eficiente. E quando você mora em um lugar que no inverno chega a menos 20, 22, menos 25, menos 18, menos 15, para mim, o menos importante é a aparência do que vai me deixar quentinha. Eu prefiro muito mais uma coisa mais feinha, mas que realmente me aqueça. E nesse ponto, ganhou o fogão a lenha. Só que agora eu vou... Mas assim, ó, fica meio sujo, bagunçado e tal. Só que agora a gente vai mudar para uma casa que tem a lareira, mas ela é a gás. Então, quando eu chegar lá na casa, eu vou mostrar a vocês. Você aperta um botãozinho e ela já vai aquecer. Só que, pelo fato... Não, e ela é o seguinte, ela era uma lareira a lenha, né? Você fazia o fogo com a lenha, mas agora ela é a gás. Então, ela é fechada também em cima. Só que tem um detalhe, ela também só vai aquecer a parte em frente a ela, porque é uma lareira, não é um wood stove, não é um fogão a lenha. E se vocês tiverem qualquer dúvida, se vocês tiverem mais alguma pergunta sobre eu souber responder, eu respondo. Mas essa é a diferença entre a lareira, a lenha, a lareira a gás, né? E o wood stove. Então, mas é diferente, porque assim... Deixa eu ver... É isso mesmo, essas são as diferenças dela. Na outra casa, a gente vai ter lareira na próxima casa, só que ela vai ser a gás. Só que uma das coisas que eu acho legal, a gás, é que não te dá trabalho e nem sujeira, só que eu gosto de fazer fogo, gente, eu gosto. A gente compra madeira, tem um cara que traz aqui, não tô mentindo, depois eu mostro pra vocês. É assim, a gente compra um caminhão de madeira. Eu não sei quantos metros cúbicos de madeira a gente compra, mas a gente compra, aí a gente estoca lá na garagem. A gente não vai comprar esse ano, porque a gente nunca fica sem. Não vai comprar esse ano, porque a gente já tá de mudança, mas ainda tem bastante. Uma outra coisa, por que eu gosto mais da lareira e do wood stove do que a gás? Porque é o seguinte, se houver, por exemplo, algum problema e não houver, por exemplo... E a gente não conseguir receber gás, a gente não vai ter como se aquecer. E, gente, se você estiver no inverno, aonde eu moro, e você não tiver uma casa aquecida, olha, é muito, muito complicado. Você precisa. É muito frio. Ontem, tá? Menos 12. E hoje tá mais frio do que ontem. Eu nem sei quanto tá hoje, mas ontem era menos 12. Então, você precisa de um lugar. Então, agora eu vou mostrar lá fora para vocês, só para vocês verem como que tá aqui. Olha como tá aqui, gente. Você não vê ninguém lá fora. Olha como tá aqui. E olha como tá na frente da casa. Isso aqui, gente, é gelo puro, tá? Eu vou ficar aqui fora só um pouquinho. Isso aqui, ó, é gelo puro. Gelo.
A neve, ela tá por cima do gelo. Olha isso daqui, deixa eu mostrar rapidinho. Ó, isso aqui é pedra dura. Você não vê um vizinho na rua. Sabe que horas são agora? Agora são que horas? 7h56. Agora que o sol tá começando a aparecer. Porque o sol nem tava aparecendo. O sol demora a aparecer quando tá frio. Ai, gente, essa minha planta tá morrendo. Vou botar pra dentro. Eu fui pro Brasil, deixei ela aqui e o meu marido não botou pra dentro. Será que ela morreu? Será que eu consigo ressuscitá-la? Espero que sim. Então, pessoal, essa é a diferença entre a lareira... Bagunça, gente. A gente tá de mudança, né? Eu vou arrumar essa casa. Então, essa é a diferença entre a lareira, o wood stove, que é o fogão a lenha, e a lareira a gás, né? Mas, gente do céu, fiquei o quê? Menos de 1 minuto? Já tô congelando, tenho que voltar lá. Ai, vou ficar aqui mais um pouquinho para aquecer de novo. Ai, minhas mãos já estão frias, gente do céu. Olha só quem conhece. Ai. Sabe o quanto é... Gente, o frio, ele queima tanto quanto o calor, né? O calor não, gente, porque a gente não conhece realmente o calor, né? O gelo, ele queima como fogo, sabe? Parece que você tá sendo queimado quando é muito calor, não quando é muito frio. Enfim, esse é o vídeo que eu tenho para vocês agora. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada por vocês virem aqui dar uma passeadinha aqui no meu canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.